Muito obrigado, Sr. Deputado João Almeida. Tem agora a palavra o Sr. Deputado Jorge Lacão, do Grupo Parlamentar do Partido Socialista. Faz favor, Sr. Deputado. Sr. Presidente, senhores deputados, gostaria de começar por sublinhar que o regime constitucional e legal das nossas comissões de inquérito, se comparado com a experiência parlamentar de Estados de direito democrático como o nosso, dificilmente encontraremos solução mais generosa para a iniciativa das minorias no quadro parlamentar. O que quer dizer que a nossa lei foi longe e foi bem, no sentido de garantir que por cada sessão legislativa um quinto dos deputados possa putestativamente garantir a constituição de uma comissão de inquérito e estabelecer o respectivo objeto. Disse há bocadinho, no entanto, o senhor deputado José Manuel Pureza, e a nosso ver, bem, que um dos problemas que precisamos de identificar na experiência de funcionamento das comissões de inquérito é que elas não acabem por ser pretextos de combate conjuntural entre maiorias e minorias parlamentares. É um problema essencial. Os senhores deputados todos sabem que no momento da constituição de uma comissão e da entrada em funcionamento, os deputados que dela vão fazer parte têm que garantir a inexistência de virtual relação de interesses com o objeto do inquérito a tratar. Muito bem, mas eu diria que precisaríamos de ir mais longe. Garantir absolutamente que deputados nomeados para uma comissão de inquérito, a partir desse momento, garantem uma total isenção na sua atitude de inquérito, sem qualquer dependência disciplinar dos grupos parlamentares a que pertencem. Senhores deputados, eu creio que se avançarmos neste caminho, teremos garantido um dos aspectos mais importantes para a idoneidade das comissões de inquérito. Pela nossa parte, estamos disponíveis para colaborar na procura de uma solução deste tipo. Ao dizer o que acabei de dizer, naturalmente fica já ciente de que nos afastamos de várias das soluções concretas apresentadas pelo projeto do PSD, nomeadamente essa hipótese de o objeto da comissão fixado inicialmente vir a ser sucessivamente alterado por efeito do direito putestativo da parte, portanto, de uma minoria no funcionamento de uma comissão. Ora, uma coisa é garantir direitos de iniciativa, direitos de participação, direitos de constituição, outra coisa é ter o próprio objeto do inquérito ao sabor de retaliações que muitas vezes têm natureza meramente partidária no âmbito do combate político geral. Isso é que afeta a idoneidade das comissões de inquérito. Por outro lado, e com isto concluo, por não ter mais tempo, há aspectos vários, quer no projeto do PSD, quer no projeto do Bloco de Esquerda, para os quais estamos disponíveis para ponderar. E, nesse sentido, se houver clima construtivo para um trabalho de especialidade que possa avaliar tanto o que está agora proposto como aquilo que pode ser desenvolvido no decurso destes trabalhos, para esse efeito estamos totalmente disponíveis.